Hoje, aqui na sessão de vídeos sobre medicamentos, eu vou conversar contigo sobre um antihipertensivo, um remédio usado no tratamento da pressão alta, o amlodipino. Pois nesse vídeo eu vou te falar sobre esse importante medicamento para o tratamento da hipertensão arterial. O que é, para que serve, como tomar, quais os efeitos colaterais e principalmente quando não usar. Você sabia que o amlodipino deve ser evitado na gestação, no período de amamentação e também em pessoas com estenose aórtica? E o inchaço nas pernas? Pode ou não ter relação com esse remédio? Pois é sobre isso que a gente vai falar agora. Eu sou Carlo Cunha, sou médico de família e essa é minha pílula de saúde de hoje. Se você é nova ou novo por aqui, esse é o Médico para Toda a Vida, o seu canal com conteúdos médicos aqui na internet. Se gostar do conteúdo, considere deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho aqui embaixo para receber as notificações sempre que um vídeo novo for postado. Mas não faz isso agora, não. Lá no final, depois de assistir o vídeo, você decide. O amlodipino ou amlodipina são a mesma coisa. É um antipertensivo bastante usado e prescrito por ter um bom funcionamento no controle da pressão arterial. Ele faz parte de uma família de medicamentos chamada de bloqueadores dos canais de cálcio. E o mecanismo de ação está aí no próprio nome da família. Ele bloqueia os canais de cálcio, ou seja, ele impede a entrada dos íons de cálcio nas células musculares dos vasos sanguíneos. O cálcio não entra nas células das paredes dos nossos vasos, das nossas artérias. E isso causa um relaxamento dos vasos sanguíneos. A gente chama isso de vasodilatação. Pensa comigo, se a pressão do sangue na parede dos vasos está aumentada, quando eu relaxo os vasos, essa ação vai causar uma redução da pressão. Por isso, ele é utilizado como um dos medicamentos no tratamento da pressão. O amlodipino reduz a pressão por meio desse mecanismo que eu te expliquei agora. Então, agora você já sabe para que ele serve, para reduzir a pressão, e como ele age. Através desse mecanismo do bloqueio dos canais de cálcio. Agora deixa eu te responder uma pergunta que me fizeram ainda ontem sobre o amlodipino. Ele pode ser usado sozinho no tratamento da pressão alta? Sim, pode ser usado sozinho ou em associação com outra família de medicamentos, de acordo com a necessidade da pessoa para o bom controle da pressão arterial. Mas o amlodipino pode ser usado sozinho porque ele faz parte de um grupo de quatro classes de remédios que tratam a pressão alta e que são considerados atualmente de primeira linha para o tratamento desse problema de saúde. A gente tem na primeira linha os diuréticos tiazídicos. A hidroclorotiazida é um dos representantes dessa família. Aqui no canal tem um vídeo em que eu falo somente sobre ela. Dá uma olhada depois. Nos comentários desse vídeo sobre a hidroclorotiazida, inclusive, uma pessoa me perguntou se a hidroclorotiazida também poderia ser usada sozinha no tratamento da pressão alta. E a resposta é a mesma. Sim, se a pessoa atingir o bom controle da pressão somente com ela, pode sim ser usada sozinha. Qualquer uma dessas quatro classes que eu estou falando agora podem ser usadas sozinhas. As outras duas classes são os inibidores da enzima conversora da angiotensina. Calma que o nome é difícil, mas você conhece bem eles. É a família do captopril, do enalapril, que também tem um vídeo sobre enalapril aqui no canal. E a quarta família de medicamentos de primeira linha para pressão alta é a dos antagonistas dos receptores da angiotensina. Losartana, valsartana, também tem um vídeo sobre eles e eu vou deixar o link aqui para você. E o amlodipino pode ser usado no tratamento da pressão alta de todas as pessoas, respeitando, é claro, as contraindicações que eu já vou comentar contigo. Mas o amlodipino tem uma característica: ele é mais eficaz, tem um resultado melhor em idosos e pessoas de etnia negra. Nessas pessoas, o amlodipino deve ser a primeira ou segunda escolha no tratamento da pressão alta. E agora eu vou te falar dos efeitos adversos e das contraindicações do amlodipino. Fica aqui comigo. Se está gostando desse vídeo, deixa seu like aqui para mim. Isso ajuda bastante fazendo o YouTube enviar esse conteúdo para um número maior de pessoas. Encaminha também para seus familiares e amigos. Boas informações podem sempre ajudar bastante a melhorar a saúde de quem a gente gosta. Mas o principal efeito colateral do amlodipino é sim o inchaço nas pernas, ou seja, edema nos membros inferiores.
é o efeito mais comum. 10% das pessoas que usam esse remédio podem manifestar inchaço nas pernas, e isso costuma aparecer 2 a 3 semanas depois do início do tratamento. Se a pessoa tiver insuficiência cardíaca, a chance de edema aumenta para perto de 30%. E você deve estar se perguntando, tá, mas o que se faz nessas situações? Geralmente, os efeitos adversos do amilodipino não são graves e aparecem com a dose de 10 mg por dia. Na maioria das situações, a redução da dose de 10 para 5 vai resolver esse inchaço. Mas seu médico com certeza vai te orientar quanto a isso. E, muito importante, a restrição mais absoluta com relação ao uso do amilodipino é, obviamente, um histórico de alergia a esse medicamento. Mas ele também deve ser evitado nas pessoas com diagnóstico de estenose da válvula aórtica, que é uma alteração de uma das válvulas do coração. A pessoa geralmente apresenta um sopro cardíaco em decorrência disso. Deve ser evitado também na pessoa com doença grave do fígado, nas gestantes e durante a amamentação. Agora sim, se você ainda não for inscrito ou inscrito no canal, considere se inscrever. É só clicar no botão aqui embaixo. Sabia que aproximadamente 70% das pessoas que acompanham os vídeos aqui do Médico para Toda a Vida não são inscritos no canal? A inscrição é legal porque te avisa e você fica sabendo em primeira mão sempre que um novo vídeo for postado. Eu sou Carlo Cunha, sou médico de família e essa foi a minha pílula de saúde de hoje.